o solo da música João e Maria, como que a gente vai posicionar a nossa mão? A nossa mão vai ficar aqui na região da quinta casa, né? O nosso indicador aqui. E aí a gente vai trabalhar aqui, ó, na casa 8, 7, 5, para começar, né? Então o que a gente vai fazer? Usando todos os dedos, né? Desde o mindinho e tal, a gente vai começar aqui, ó. E depois a gente vai vir para a corda de cima. Então, ó, de novo. Agora ele vai fazer isso aqui, ó. Então, ele veio aqui 6, 5. Aí casa 7, casa 5, casa 4. O dedinho veio aqui para casa 7, na corda ré. Voltou. E aí, tudo bem? Voltou para casa 4. E agora ele vem aqui, ele dá esse salto para casa 8. Então eu vou fazer a primeira parte de novo, devagar, tudo. A segunda parte do solo começa idêntico, só vai mudar o finalzinho. Certo? Agora eu vou tocar o solo inteiro, a primeira parte, a segunda, devagar.